Léo Navarro, Léo, ó, homenagem a você, viu? Primeiro lugar feminino foi a Lara, que eu chamo ela só de Brenda. Deve ser o Luiz que entrega pra ela ou não? Quem entrega pra ela? O Luiz merece? Não, professor. A professora Zé Velho. O Luiz tá tratando ela muito mal. Ele não municiou a arma pra ela. Vai você, Zé Velho. Pronto. Aê! A medalha da classe B, o primeiro foi o nosso amigo José Geraldo. Professor. Professor José Geraldo, tá aqui. O Zé Nascimento, faz favor, entrega para ele. Errou dos alunos. José Geraldo. É. Parabéns, professor. Nossa primeira aí. Bonitinho. Dá um beijinho agora, já. Por um ponto na B, o Assi, o Luiz Paulo tirou o Assi, aí vai a Lara entregar. A Lara merece entregar, você não merece entregar ela, não, viu? Eita. Olha só, gente, olha o naipe do cara. Se fosse nós, aqui estaria a foto da nossa namorada. Ele põe de Silvestre Stallone. Oh, coisa feia. Terceiro Assi, aí, Luiz, entrega o Assi. Nossa, eu vou ter que entregar pro Mohamed? É o Mohamed. Aí, ó. Parabéns. Obrigado. Terceiro lugar da A foi o José. Olha a cara ruim do Zé. Um ponto. Um cara ponto da diferença. Segundo foi o Rodrigo. Vai lá, Zé, você que passa pra ele. Primeiro da A foi o Kiki e eu quero que o Zé me entregue, que o Zé trouxe presente dos Estados Unidos só pra mim, pra mais ninguém. Pra mim também. Eu também quero. Eu não sei disso, não. Eu ganhei. Nossa, eu ganhei o canivete. O Arquimedes é o portão de todos. Tô brincando. Zé, e aquele abraço que você me deu quando você chegou de lá? Meu Deus do céu. Pessoal, valeu. Foi bom demais. Vamos ficar.